Salve, galera do Vinibug, vamos jogar hoje o jogo do Baldes, Lua. E parece que vai ser muito louco aqui esse jogo, galera, é porque... É o professor de matemática? É o professor de matemática, quem conhece aí o Baldes, comenta eu. Aí se conhece aqui, ó, Baldes, impostor. É, vai ser o impostor do Baldes, ele galera. É o impostor? Então, eu não sei se ele ou quem vai ser o impostor. Vamos ver aqui no jogo, pessoal. Alguém igualzinho, é o impostor do jogo. Baldes. Sério? Você jogou? Você acredita que eu nunca joguei o jogo do Baldes? É igualzinho, gente. É igualzinho. Vai ter uns cadernos. É, eu sei que tem que vir aqui, vamos ver aqui no caderno. 8 menos 1, eu sei que é 7, não é isso? Sim, acho que é 7. 6 mais 6 é 12. Coloquei aqui. 6 mais 2, 8. Esse foi bem fácil, hein? Começa sempre assim no jogo do Baldes. Como assim? Vai começa me explicando aí. Com uns exercícios de matemática até fáceis. Sei. Aí você pensa, ah, vou vencer. Só que aí, conforme você vai achando os cadernos, tem uns olha, cadernos que vamos correr ele não vai correr atrás de você ainda. Sério? Só quando você errar. Ah, então é isso, pessoal. Só se a gente errar que ele vai correr atrás só da gente. Só que vai ter umas legíveis que você não vai conseguir ver o que é. 7 mais 8, você quer 8? Aí, 3 mais 8, 11. Como é que você vai descobrir o que é aquilo? Agora ele vai começar a correr atrás de você, porque ele tá muito bravo porque você errou. Eu vi ali, ó, que ele fez uma cara feia, pessoal. Agora você tem que correr, agora você fica preocupado se encontrar ele, entendeu? Ah, entendi. E aqueles que não dá pra... Ah, ele tá correndo atrás. Agora ele tá com a régua. Eu tô escutando ele batendo a régua atrás de mim, pessoal. Agora ele tá bravo. Nós já fizemos 2 livros de 7. Vamos tentar fazer os outros. O resto dos cadernos. Lua, então deixa eu entender. A gente tem que fazer os 7 livros pra conseguir ganhar. Isso. Ah, tá certo. Tem outra aqui? Ah, não, aqui não tem. Conforme você vai errando mais, ele vai ficando mais rápido. Mais bravo e mais rápido. Sim. Então é isso, galera. A gente tem que tentar fazer os 7 livros e correr. Mas tem uma palavrinha ali embaixo que fica, Lua, que é kill, como se fosse impostor, como se... Ah, não. Esse é o diretor. Pessoal, o diretor pegou a gente e colocou a gente na detenção. Tem que dar o tempo aqui pra gente poder sair, ó. 8, 7, 6, 5. Cuidado. Vamos sair daqui, galera. Lua, sabe o que é que eu tô achando? Que a gente, que é o impostor. Porque fica aparecendo o nome ali embaixo, kill, como se eu pudesse matar alguém. Bom, vamos fazer isso aqui, ó. 6 mais 1, eu sei que é 7. Vamos lá, 9 menos 6 é 3. Esse último não dá pra fazer nunca, é você um monte de número. Você nem parou pra olhar direito, gente. Às vezes, se você olhasse bem, você podia tentar descobrir. Ah, não, esses aí pode passar uma hora, Lua, que não dá pra... Que é isso? Nunca vi na você vida. Também já... Ah! Pessoal, você viu? Galera, vocês viram? O Baldes, ele tava atrás daquele lá que eu não conheço, não sei o nome. Vamos tentar de novo. Ah, não. Vamos tentar de novo. Aqui, ó, tá vendo a palavra ali, ó? Kill, 12, 11, tem um tempozinho, como se a gente fosse impostor. Bem estranho. Eu tive até sei. Uma ideia agora, Lua. Aqui, você tem menos 8, lá, quase. Aqui é 9, e aqui é 2. 2, 3, menos 5. Ah, menos 2. Galera... Pelo que eu entendi aqui, a gente vamos tentar agora. É o impostor. Tem ali o nome kill. Eu vou tentar matar o pessoal agora. E não vou ser. Baldes? Vou tentar matar todos. 2 menos 1. É 1. 8 menos 0. Peraí, gente, é impossível acertar essa, Vini. Eu vou tentar matar. Ele ficou triste. Ele tá bravo, não é triste, não. Ah, ele tá bravo. Pessoal, eu vou tentar matar todos que tiver na minha frente. Ah, não! Calma, eu tenho medo. Eu não sei se dá pra matar ele, não. Mas os outros eu vou tentar matar pra tentar escapar e conseguir ganhar o jogo do Baldes. Faltam só 5 cadernos. Isso. Vamos tentar zerar hoje o jogo do Baldes. Vamos lá, Lua. Vamos zerar esse jogo hoje. Não deixa o diretor te pegar, não deixa o Baldes te pegar. Tá. Quem vier me pegar, eu vou tentar matar agora, pessoal. Até o diretor? Quem é aquela? Todos. Parece... Não sei, ó. Vai até brincar com a gente. Vamos brincar, ó. Pula a corda. Você fica pula corda. A Lua adora pular a corda, hein? Isso tem no jogo do Baldes. Sério? Sim. Acho que é o igual do jogo do Baldes. Só tem uma diferençazinha, eu acho. Essa aqui, ó. Matei ela. Matou ela. Eu matei ela. Vou matar esse também depois. Calma, que ainda tá no... Ainda não dá tempo. Coitadinha, você tá jogando a bola. Pula a corda. Eu vou matar todos agora e tentar zerar o jogo. Ó, diretor, vem cá. Ah, matei o diretor também. Eu sou o impostor, galera. Vou tentar matar todos. Vem mais algum? Vem mais algum pra cima do Vinibug? Vem pra cá. Vamos aproveitar e fazer os cadernos, né, Lua? Sim, pra zerar o jogo tem que fazer os 7. A gente só fez 2 até agora, pessoal. Vamos no terceiro, ó. 8 menos 2, você quer 7. 2 mais 2, 4. E eu tô nem aí de errar. Eu tô nem aí de errar esses últimos. Porque se o Baldes vir, eu vou matar ele também, Lua. Tô nem aí, pessoal. Ai, gente. Será que eu vou conseguir matar o Baldes nesse jogo? Comenta aí se vocês acham que eu vou conseguir, pessoal. Quem já conseguiu zerar esse jogo? Comenta aí. Eu vou responder todo mundo. Eu quero ver quem conseguiu já zerar esse jogo, hein? É muito difícil, é o 3. Será que aqui tem outro? Você viu, passou alguma coisa na minha frente? Eu acho que é o Baldes, será? Não, senão ele teria me pego, não.
Eu tô escutando ele perto de mim. Olha aí, outro caderno. Outro caderno, vamos lá. 5 minutos, esse aqui é 4, pessoal. 0 mais 1 é 1. E esse, eu vou botar qualquer coisa sempre, que não dá, não. Não tem como saber, gente. Esse ele faz de propósito. Pra gente errar e ele ficar mais rápido. Só pra ficar irritado com a gente. Aí ele faz já pra pegar a gente. Esse Valdez é muito malandro. Vamos tentar achar outra porta. Ah, eu acho que é ali, hein? Ah, tá aquela azul ali, ó. Será? Nossa, eu tô escutando ele atrás da gente mais rápido do... É pessoal, ele tá mais bravo, rápido, né? Mais vamos veloz. Ver essa porta que você tem. Ah, não! Nossa, errei. É uma vassoura, ela vai ficar incomodando a gente, eu acho. Ah, não. Ele tá mais rápido atrás da gente. Vamos correr. E tem um estaminazinho ali embaixo, já viu, Lua? E se você gastar muito, você fica mais lento e tem que ficar parado pra encher ela de novo. Ninguém merece. É bem difícil isso aí. Parece aquela estamina do GTA, quem já jogou GTA e sabe como é. Outra porta aqui, ó. São sempre essas portas com o número 99, né? Outro caderno. Outro cadernito. Vamos lá, galera, vamos fazer esse cadernito. Vamos lá, 7 menos 7. 0. Vai, Beto. Agora a Luke vai responder. 8 mais 5. 12. Era 12, gente. 8 mais 5, 12. Não era 12. Pessoal, a Lu é muito engraçada. Eu esqueci de dizer pra vocês, ela não sabe direito. Ai, gente, sou muito ruim em matemática. A Lu... Ele tá vindo atrás da gente. É, bom, ele ficou mais rápido. Não tem graça, Vini. Eu não sei matemática, ele vai ficar correndo atrás de mim. Tá, não pode estar mangando os outros, então desculpa, Lu, não vou mais mangar. Mangando? Ninguém vai saber o que é mangando, gente. Isso é uma gíria de Pernambuco. O como é? É rindo. Não pode estar... 4 menos 4, 0. 8 mais 6... 14. Ela demorou, já tinha colocado, ela viu, hein, pessoal. Ai, vamos minha, lá, eu tô colocando rápido. Eu não sei matemática, que saco. Eu também não sei muito bem, não, mas tô acertando. Eu sou de humanas. Ai, tá. Matei. Matei o balde. Agora eu vou ganhar. Agora como é que eu vou perder? Pessoal, consegui matar o Baldes. Agora é só tô acertar chocada. Mais um livro. Tá chocada, Lu. Tem esse negócio aí, que calma, que eu vou matar esse também, vem cá. Não, tu não tinha dado tempo, cadê ele? Ah, matei. Ah, matei esse também, pessoal. Eu acho que eu matei todos do jogo. E agora é só achar... Não, antes a gente tem que achar um caderno, né, pra fazer. Falta um caderno. Esse é o que? A praça é da alimentação. É o refeitório. Eu ia dizer praça da alimentação. Acho que é a mesma coisa que o refeitório, né, pessoal? Eu acho que sim. A Lua fica tirando onda de mim porque eu falo mangando, pessoal. Não, não é que eu tirei onda. É que algumas pessoas não vão tem saber um telefone, o que né? é. Você sabe o que é o telefone? Não. Ah, é o último caderno. Tenho certeza que esse é o último caderno, pessoal. 6 de 7, agora vamos lá. 3 mais 2. 3 mais 9. 12. Agora o 12 que a Lua queria. Chegou, pessoal, o 12. Então nós fizemos os 7 cadernos. E nós matamos o... Vencemos o jogo? Eu acho que tem que achar a saída agora, hein? A saída. Será que é nesse... telefone? Não, com certeza não. Será que faz alguma coisa? Será que dá pra matar esse telefone? Dá não, não faz nada. É um telefone, Vini, ele não é vivo. Ah, tá certo, Lua. Então vamos lá. Ah, ali. O que é isso? O que foi isso? Por que o Baldes apareceu ali? Não sei. Tempo? Será que o Baldes é tipo um espírito feito na Among Us? Ah, sai daqui. Vamos lá, pessoal. A saída. É trollagem. Pessoal, é trollagem essa saída. Será que a gente vai conseguir achar a saída? Como assim, gente? É trollagem. Eu tô nervosa. E eu tô... Vou botar até o fone aqui. Tem um barulho gigante, pessoal, que tá tendo aqui no jogo. Porque ficou tudo vermelho. Tá tendo barulho muito alto, pessoal. Tive que tirar o fone porque... até a gente achar a saída vai ficar esse barulho. Tem alguma coisa ali, se mexendo. Pra gente não aguentar e não conseguir ganhar. Mas vamos lá, a gente vai ter que achar a saída agora. Ah, Lua, não, gente, é tipo você um alarme. É um barulho muito alto, Lua, quer botar no vídeo pra você ver? Olha, nossa. Será que essa é a saída? Agora sim achamos a saída, pessoal. Era no refeitório. Vamos lá, galera. Vamos ganhar. Não é possível. É trollagem de novo. Será que a gente vai ganhar? Comenta aí se vocês acham se não, a gente Vini, vai conseguir. Ficar preso no colégio, Vini. Será que a gente vai ficar preso no colégio do Baldes? Eu acho. Pessoal, comenta aí onde é essa saída. Eu tô girando, tô nervosa. Sim. E o barulho? O pior é o barulho. Vamos lá, Lua. Vamos tentar só mais um pouquinho. Se a gente não conseguir, eu vou desistir, que tá muito não, alto esse Vini, barulho. Não, Vini, já conseguiu tudo aí. Você vai desistir? Mas esse barulho tá muito alto, tá incomodando muito. Ah, vassoura! Nossa, ele me arrasta! Só foi falando, ele me arrastou. Nossa, ele fica atrapalhando pra gente não achar a saída, galera. Lua, você já zerou alguma vez esse jogo? Não, nunca zerei. Essa será a primeira vez? Que roxo é aquele? Não sei, Vini. Pessoal, eu sei de uma coisa. Nesse novo jogo do Baldes, nesse novo final, a gente consegue ser o impostor e matar o Baldes. Pelo menos é meio caminho andado pra zerar o jogo, não é isso, Lu? Sim, porque aí o Baldes não fica correndo atrás de você, né? Com certeza. Mas o mais difícil é conseguir matar ele, né? Tem que ficar cara a cara com ele. De correr dele, né, também. Isso é bem sinistro. É, Vini, você não vai achar a saída, eu acho, né? Ô, Lu, só foi a Lu falar, eu acho que é o nome ali, saída.
Eu tô vendo o nome sair dali. Será que é aqui? Nossa, alô, você pra boquinha dela de praga, galera. Quem acompanha aí o canal sabe que a Lu tem uma boquinha de praga, galera. É só ela falar que a gente encontra as coisas. Ela fala, não acha... A Lu disse que a gente encontra aí o quê? O quê? Achamos na saída, pessoal. Uhul. Valeu, Lu. Parabéns. Então, quer dizer que a gente zerou o jogo. A gente achou um novo final. Esse é o Baldes, a gente sendo um impostor. É uma mistura de Baldes com Among Us, né, galera? É, gostei. Nossa, gostei desse jogo, hein? Também gostei. Vou colocar aí na descrição também, galera, pra vocês jogarem. Dá muito like, se inscreve no canal se vocês gostaram. Vamos rumar o quê? 200 mil agora, Lu. 200 mil. A meta é 200 mil. Tá arrasou, certo? Arrasou, fechou. E aí, o que é que a galera vai querer nos 200 mil? Pintar o cabelo? Ah, não sei. Vamos deixar aí. Comentar aí o que vocês querem. Valeu por acompanhar o canal. É isso aí, galera. Fui!